Ok. Temos de aliviar o ambiente. Prontos? Ok. Vocês sabem porque é que a água foi presa? Porque matou a sede. O que é isso? É um livro de piadas. Sem trocadilhos, volume 2, de Will Livingston. Vamos continuar. Como é que se põe um elefante num frigorífico em três tempos? Abre-se a porta do frigorífico, põe-se o elefante lá dentro e fecha-se a porta do frigorífico. Estava a discutir com a minha irmã porque ela não arruma a roupa e pisa em um sutiã. Toquei no seio da questão. Qual é a semelhança entre uma sapataria e um forno? Na sapataria há sapatos e no forno há sapatos. Espera, li esta mal. Qual é a semelhança entre uma sapataria e um forno? Na sapataria há sapatos e o forno há sapatos. Oh, estraguei esta. Qual é a principal causa de divórcio em casamentos duradouros? Um companheiro mole. Isso é horrível. Horrível és tu. Ao menos percebes o que significa? Não. Não interessa. Oh, ok, acabei. Por agora.